Aí estão as abelhas fazendo o seu trabalho incansável de polinização, fundamental para a natureza, para a vida, para tudo. Abelhas melipônias, né? Conhecidas como abelha Europa, não nativas do Brasil, de ferrão, introduzidas, né, a partir da colonização para a produção do mel. Se adaptaram muito bem, se tornaram fundamentais para a produção de alimento, inclusive o seu alimento, que é muito apreciado, o mel. As abelhas estão desaparecendo em boa parte do Brasil por causa da intensificação da agricultura, especialmente devido ao uso do agrotóxico. Inclusive essas lavouras que usam o agrotóxico, sem as abelhas para polinizá-las, elas não vão adiante. É um trabalho formidável, muito lindo. E a gente faz um apelo aí para que as pessoas, né, passem a ser mais sustentáveis. Existem outros métodos, outros meios, né, para não favorecer indústrias e pequenos grupos que detêm o poder e a troco de destruição massiva da vida. É um privilégio poder estar aqui nesse momento, né, na área de flores silvestres, a florzinha do cerrado, o dorme-dorme, né, conhecido como dorme-dorme, é um